Olá! Hoje o 30 Minutos vai mostrar para você como os avanços da tecnologia em vários setores estão mudando a rotina de milhões de pessoas em todo o mundo. Você vai saber como a tecnologia hoje é fundamental na nossa vida e também como ela influenciou nos avanços da fotografia. O processo analógico passou por uma revolução, você vê para equipamentos que revelava a parte analógica. Depois mudou essa parte para o digital e o digital já está num processo de transição. Veja como a tecnologia pode ajudar você a cuidar melhor do seu carro. A gente consegue ter um teste bem preciso, é onde a gente consegue saber certinho se o carro está carregando, se o arranque está bom e se a bateria também está legal. Saiba como ter agora os óculos do futuro. Antigamente a gente tinha que cortar a lente na mão, quebrando, com alicate. As lentes saem mais precisas, mais finas. As maravilhas de uma casa inteligente de fazer inveja a qualquer sonho futurista. A automação, ela traz o conforto, né? Ela traz a simplicidade, né? E ela traz muita economia. O controle remoto que obedece aos comandos da sua voz. Ele é muito simples de instalar, fácil manuseio, qualquer pessoa pode utilizar, independente de ser uma voz feminina ou uma voz masculina. A simplicidade dele é o diferencial do produto. Grades e vigias são coisas do passado. Saiba como os avanços da tecnologia podem deixar a sua casa mais segura. Quando um alarme dispara, ele tem a pronta resposta, que vai garantir o perímetro, que vai garantir aquilo tudo, que isso era impossível antigamente. Tudo isso e muito mais agora, no 30 Minutos, que está só começando. Fique ligado, a gente volta logo depois dos nossos comerciais.